Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Delícias da Gabi. E o vídeo de hoje é simplesmente o melhor bolo de milho que existe. É muito rápido e prático de fazer e fica uma delícia. Fofinho e bem molhadinho. Olha isso aqui. Perfeito com aquele cafezinho à tarde quando uma visita chegar aí. Então, bora comigo para a receitinha? E ele é bem fácil de fazer, é tudo no liquidificador, pessoal. E aqui nós vamos utilizar essa latinha do milho para fazer a medida de todos os ingredientes. Mas vamos começar aqui colocando uma latinha de milho escorrida, sem aquela água. E a mesma medida da latinha, a gente vai acrescentar uma lata e meia de flocão de milho. Acrescente uma lata de açúcar, eu estou utilizando açúcar cristal, mas se você quiser pode ser o refinado também. Adicione 3 ovos inteiros, clara e gema. Meia lata de óleo da sua preferência, pode ser o de girassol ou óleo de soja. Uma lata de leite integral. Leve todos esses ingredientes para bater muito bem por 2 minutinhos ou até ficar bem misturados. E já aproveita para se inscrever aqui no canal, ativando o sininho de notificações para não perder nenhuma receitinha nova. E agora, por último, adicione uma colher de sopa de fermento em pó para bolo. E leve para bater apenas para misturar, bem rapidinho, uns 15 segundos apenas. E eu tenho aqui a minha forma untada, eu já untei ela com manteiga e açúcar, você pode untar ela com manteiga e farinha ou manteiga e flocão, da forma que você preferir. Despeje toda a massa dentro dela e leve em forno pré-aquecido por mais ou menos uns 40 minutos. Ou quando ele estiver bem douradinho por cima, esse é o ponto certo. Faça o teste com o palito também, se sair sequinho, ele tá pronto. E o nosso bolo já assou, pessoal, e olha como ele fica super douradinho. É só vir agora fazendo o corte da sua preferência, eu vou cortar já ele aqui e trago para vocês o resultado final. E já aproveita para deixar aquele like, isso ajuda muito, pessoal, no crescimento do canal. Compartilha aí com as pessoas que você gosta, porque é uma receita incrível. E como sempre, chegou a melhor parte do vídeo, que é a hora de provar essa delícia. E olha isso aqui bem de pertinho, ele fica super cremoso, bem molhadinho mesmo. Um sabor irresistível. Aquele sabor de milho, aquele sabor bem gostoso de bolo caseiro, é esse aqui. Então eu só tenho um conselho para vocês, corram e façam aí também, porque ele fica uma delícia. Aquela crostinha aqui de açúcar ficou simplesmente perfeita também. Então vale muito a pena untar a forma dessa forma. E para fechar com chave de ouro, para acompanhar esse bolo é só passando aquele cafezinho preto, né? E tá pronto. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e que realmente façam essa receitinha, porque ela fica incrível. E compartilhe com pessoas que você sabe que vai gostar de fazer também. E para vocês que me acompanharam aqui até o final, o meu muito obrigado e até a próxima!